EBC Rio apresenta Núcleo de Carnaval. Apresentação, Carlinhos Serra. EBC Rio. Carnaval na TV, todos os sábados, às 20 horas, na TVC Rio, canal 6 da NET, na TV Rio, web.com, às 10h30 da manhã. Direção e apresentação, Carlinhos Serra. E equipe de reportagem, Cacá Knight, Cabreto e Matheus Azevedo. TVC Rio apresenta Núcleo de Carnaval. Apresentação, Carlinhos Serra. TVC Rio.